A escalada desportiva é uma modalidade de aventura. Pode ser praticada numa parede natural ou artificial e o objetivo é chegar ao topo. Escalada na Madeira foi introduzida na primeira metade do século passado pelas mãos do Dr. Rui Simão. Cuja marca foi de real importância para o desporto, sendo possível hoje visitar um museu em seu nome. Com a atribuição de Desporto Olímpico em 2020, a escalada tem vindo a ganhar uma nova vida. E pode ser observado um aumento de número de praticantes em todo o mundo. Desde crianças e pais, alunos de escola, até o mais atleta desportista, a escalada pode ser feita por todos. Com a evolução da escalada como desporto, cria-se a necessidade de criar infraestruturas sob a forma de paredes artificiais. Zonas de escalada dentro das cidades para podermos realizar treinos, eventos, cursos e, acima de tudo, criar a possibilidade para que todos possam experimentar e praticar esta modalidade. Assim enquadramos a parede de escalada artificial no nosso orçamento participativo e contamos com a ajuda de todos para tornar a nossa cidade mais saudável. Obrigado. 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 Obrigado.